am I to tell Faye where it's supposed to go with it? Don't you blink, you might... Agora nós estamos aqui na Casa Contini, a Casa Contini que fica na Miguel Tostes, quase esquina com a Mostardeiro, do ladinho do Rui, não é, Betânia? E hoje, gente, nós vamos falar de alguns acessórios para casa. E que além de conforto, eles podem mudar totalmente a decoração, não é? Ah, muda. Pois é, nós vamos falar de almofadas e mantas, que tem também aqui na Casa Contini. O que, que a gente vai mostrar hoje para eles de almofadas e mantas? Ah, então, a gente tem uma variedade muito grande de almofadas, tá? De capas de almofadas. Não, e com preço muito bom, não é? O preço é muito bom. Gente, eu separei isso aqui para mostrar para vocês. Olhem aqui, isso aqui é uma super tendência, que são as costelas de Adão, não é? Isso. Essas coisas mais... Estampas florais. Florais, ou... folhas. Folhas, exatamente. Sabem quanto? Diz, Betânia, eu vou deixar até para ti dizer. R$12,90. E tu muda completamente a cara da decoração, não é? E é um tecido tri bom, assim. Não, pode maravilhoso. Estar olhando, ele parece assim, um linho, parece não um é? Linho. Uhum. E agora, assim, com a entrada da primavera, isso aqui fica muito legal, não é? É show pra uma casa. Olha essa aqui, ó, gente. Pra quem gosta de uma cor mais tradicional, de uma casa mais, assim, mais... Neutra. Neutra, não é? Quanto essa aqui? R$24,90. Olha essa peludinha, que delícia. Essa aqui, qual é a base de preço? Essa é R$29,00. Então, ó, gente, os preços aqui são assim. São super bons, são de extremo bom gosto. E como a gente estava conversando antes, a almofada, ela tem o grande poder, assim, de transformar o ambiente, não é, Betânia? Sim, às vezes só trocar a capa ali já muda todo o ambiente. Já faz toda a diferença, né? Tu pode mudar, e quer uma coisa mais divertida um dia, no outro dia tu pode ser mais clean. Então muda ali as capas, né, dá outra cara pro ambiente, cara. Renova a casa, né? Mas troca energia. Certeza. Não, e a partir de R$12,90, então... Fica bem fácil. Dá pra gente mudar as almofadas todos os semana. Dias. E é claro que a Casa Contini vai dar um presente para os nossos telespectadores. Se você vier aqui comprar quantas capas de almofada? 3 capas. 3 capas de almofada, tá? E disser que veio pelo Feminíssima, a quarta você ganha. Tem coisa melhor? Não tem. Não né? tem, né? E olha a variedade de não, capas. É só muita pra escolher, não é? E agora vamos falar de mantas, não é? A manta, ela além de ter também o poder de aquecer, aquela, tu dá aquela puxadinha nela quando tá vendo televisão, ela também deixa o estofado mais bonito, não é? Também, pra quem às vezes precisa proteger também. A gente vende muita manta pra quem tem cachorrinho, gato, claro. Né? Ou às vezes o sofá tá um pouquinho feio, bonito, joga uma gente. Manta e resolve e o problema. E tu tem, não é, Betânia? Desde aquela mais tradicional, sim. até aquela bem fofinha que é pra aquecer mesmo. É, essa aqui é uma manta de microfibra. Olha que ela linda. É muito gostosa. Pra ficar quentinho mesmo, né? Sabe que eu acho que a manta tinha que ser quase que obrigatória uhum. num sofá. E eu acho muito bacana até tu colocar um cesto do lado e encher com várias mantas deixar ali, enroladinhas, né? não é? Pronta uhum. pro uso, não é? Uhum. Porque dá aquela esfriadinha, tu vai ver uma TV até mais tarde ou vai fazer uma leitura, bota a mantinha, fica confortável. Além de deixar a casa super bonita, não é? As mantas a partir de quanto? A gente tem a partir de R$74,90. Que também é muito bom o preço, uhum. hein? E vários tamanhos, assim. E a gente tem algumas opções de cores também, né? A gente trabalha com essas mantas aqui. Sim, isso aqui é só uma amostrinha, não é? Só uma amostra. Tem que vir pra conferir toda a variedade. Não, aqui na Casa Contini, gente, a gente tem que vir mesmo e olhar as coisas, tocar pra ver a qualidade, pra ver o produto. São muitos produtos mesmo. Então, capas de almofadas, ó, a partir de R$12,90. Preço super bom, não é? E como vocês podem ver, ó, tem pra todos os gostos. Todos os bolsos, não é? Tem. Além de produtos bárbaros pra casa, não é, Betânia? Acho que quem vier não vai se arrepender. Não e vai se arrepender. Com certeza vai sair com um kit bem bacana, assim. Não, quem vier vai ficar feliz da vida de saber que Porto Alegre tem uma loja como essa, que tem tanta coisa bacana, tem tanto presente bacana. Então não conhece ainda a Casa Contini aqui no Moinhos de Vento? Vem conhecer na Miguel Tostes, quase esquina, com a Mostardeiro, agora tem a caramelo do lado de bolos, que é maravilhosa. Muito boa. Um bolinho já junto. Faz o combo. Não é? Tem estacionamento, a loja é linda de morrer. Vem aqui visitar. Você vai amar, amar mesmo. Betânia, semana que vem, mais novidades daqui, não é? Com certeza. Semana que vem, é claro que eu venho aqui de novo.